Se você chegou até aqui, já peço que siga o canal Vozes da Escravidão, deixe o seu like e continue acompanhando nossos depoimentos, pois cada história traz consigo o peso do passado, mas também a força da sobrevivência. O que vou contar agora é parte da minha vida, parte daquilo que vivi quando ainda era chamado apenas de cativo, um homem sem nome, sem direito, sem destino próprio. Não falo por vaidade, mas porque sei que aqui em cada canto desse Brasil há ecos de dores como as minhas. Minha história começa nos campos áridos de uma fazenda onde o sol parecia nunca ter piedade. Foi lá que eu conheci o peso das correntes, mas também o calor de um amor proibido. Um amor que me levou de escravizado a senhor da mesma terra que antes sugava o meu sangue. Nasci sem escolhas, como tantos outros, filho de uma mulher que nunca conheceu liberdade e de um homem cujo nome jamais soube. Cresci entre correntes e ordens duras, aprendendo desde cedo que meu corpo não me pertencia. A infância foi curta, pois logo fui entregue às lidas pesadas do campo. Os dias começavam antes do sol e terminavam quando já não havia forças. O chicote acompanhava o ritmo da lavoura, lembrando a cada instante que não havia espaço para falhas. E ainda assim, dentro de mim, existia algo que resistia. Não era apenas o instinto de viver, mas uma esperança que não sabia explicar. Talvez fosse a lembrança de um canto distante. Talvez fosse apenas a necessidade de acreditar que um dia minha vida teria outro sentido. Foi nesse vazio de sonhos que o destino me colocou diante dela. A esposa do patrão surgia como um retrato de tristeza, envolta em luxo, mas carente de vida. Seus olhos buscavam algo além das paredes frias da casa grande, e foi nesse olhar que encontrei um reflexo da minha própria solidão. O que começou como uma troca silenciosa de olhares logo se transformou em um segredo perigoso, mas irresistível. Os primeiros sinais foram tão sutis que pareciam acaso. Um lenço caído perto de onde eu trabalhava. Um gesto delicado que durava um instante a mais do que deveria. Um olhar que se demorava em mim quando ninguém observava. Esses detalhes se tornaram faróis em meio à escuridão da minha vida. Eu sabia o risco. Qualquer aproximação descoberta poderia significar meu fim. O patrão era um homem cruel, incapaz de perdoar uma suspeita, muito menos uma afronta em sua própria casa. Ainda assim, meu coração batia mais forte cada vez que ela passava perto. À noite, deitado no chão duro da senzala, eu fechava os olhos e sentia o perfume que ficava no ar, lembrando-me de que existia algo além da dor. Ela, embora cercada de privilégios, era tão prisioneira quanto eu. Seu cárcere tinha paredes pintadas, mas ainda era cárcere. E foi nesse ponto em comum que nossas almas se encontraram. O medo estava sempre presente, mas a chama que nascia era mais forte que a prudência. O primeiro toque aconteceu como um descuido, mas foi um marco em minha vida. Eu alimentava os animais quando ela se aproximou, observando em silêncio. Quando estendi a mão para afastar uma cerca, sua mão roçou a minha. Foi rápido, quase imperceptível, mas a energia daquele gesto me incendiou. A partir desse instante, já não havia retorno. Começamos a nos encontrar em cantos escondidos da fazenda, sempre em silêncio, sempre atentos, mas entregues a algo maior do que nós. A cada encontro eu sentia que minha vida ganhava sentido, e o peso das correntes parecia menor. Pela primeira vez, eu experimentava o que significava ser homem, não apenas corpo explorado, mas junto com a esperança vinha o temor constante. Eu sabia que, se descobertos, não haveria perdão. Mesmo assim, seguíamos como se fosse impossível deter o que nascia dentro de nós. Os dias se transformaram em anos, e nosso segredo cresceu junto com o tempo. Alguns escravizados desconfiavam, olhares de canto denunciavam o que não podia ser dito. Mas o silêncio prevalecia, talvez por medo, talvez por cumplicidade. O patrão, cego em sua arrogância, jamais suspeitou. Nossa ligação se aprofundou e, mesmo sem palavras, planejávamos um futuro impossível. Pensei muitas vezes em fugir. À noite, sonhava em levá-la comigo, atravessar rios e matas, viver em terras livres, mas algo sempre me prendia àquela fazenda. Talvez fosse a ideia de que a vida podia mudar ali mesmo, que não precisaríamos abandonar tudo para viver. Era um sonho perigoso, mas era o que alimentava minha esperança. Eu não sabia,
mas o destino já se preparava para virar nossas vidas de cabeça para baixo. O patrão começou a adoecer. Sua tosse era constante, seu corpo antes rígido enfraqueceu, e os dias de cama se tornaram frequentes. A fazenda perdeu o ritmo e muitos começaram a especular sobre o que seria do futuro daquelas terras. Para nós, no entanto, a doença dele trouxe uma liberdade silenciosa. Nossos encontros se tornaram mais frequentes, menos apressados. Era como se pressentíssemos que o fim se aproximava, e cada instante juntos era uma vitória contra o tempo. O medo ainda existia, mas agora havia também esperança. Eu sabia que a morte dele poderia abrir caminhos antes inimagináveis, mas junto com a esperança vinha uma dúvida. O que seria de nós quando ele não estivesse mais ali? Eu seria livre para amá-la ou ainda seria prisioneiro das regras do mundo? A morte chegou sem aviso, mas não surpreendeu. Uma manhã, o sino da casa grande anunciou o luto. A fazenda inteira mergulhou em silêncio. Havia quem chorasse de verdade, havia quem apenas fingisse. Eu, entre a multidão reunida no velório, observava a senhora de preto, com lágrimas discretas que escondiam mais do que mostravam. Ninguém sabia, mas eu conhecia o coração que batia por trás daquela dor aparente. A morte dele era o início de uma nova era, e todos aguardavam para saber o que aconteceria. Os vizinhos comentavam que herdeiros distantes viriam. Outros diziam que a viúva venderia tudo. Eu apenas esperava pelo momento em que ela me chamaria. O chamado veio em silêncio, como sempre fora a nossa ligação. Dentro da casa, já sem a sombra do Senhor, o ar parecia mais leve. Ela me olhou de um jeito diferente, sem o medo de antes. Ali, sem palavras, deixou claro que eu não era mais apenas o escravizado que vivia nas terras. Eu era o homem em quem ela confiava, o homem que conhecia cada suco do campo, cada olhar dos trabalhadores, cada dificuldade da fazenda. Assumir o comando parecia impossível, mas ao mesmo tempo natural. Eu havia crescido ali, sabia como fazer prosperar. Agora eu, além da terra, tinha também o amor dela como sustentação. Era como se o destino, depois de anos de açoite, finalmente me oferecesse uma chance de existir. Quando ela anunciou diante de todos que eu seria responsável pela fazenda, a reação foi um misto de choque e silêncio pesado. Para muitos era uma afronta. Para outros, um absurdo impossível de aceitar. Mas ela sustentou sua decisão, e eu, mesmo sentindo o peso dos olhares, me mantive firme. Sabia que não seria fácil, seria necessário provar todos os dias que eu tinha capacidade, não apenas de comandar, mas de transformar. Pela primeira vez eu caminhava ereto, não mais como corpo explorado, mas como homem. Ainda assim, nunca esqueci o chão de onde vim. Assumir a fazenda não foi apenas uma mudança de papel, foi enfrentar o peso de séculos de preconceito. Muitos vizinhos se sentiram ofendidos ao saber que um ex-escravizado agora comandava aquelas terras. Houve quem tentasse comprar a propriedade a preço baixo, outros que passaram a evitar contato. Mas dentro da fazenda, aos poucos, as coisas começaram a se ajeitar. Eu não usava o chicote como forma de comando. Conhecia o valor do suor de cada um, porque havia vivido aquilo na pele. Em pouco tempo, os trabalhadores perceberam que minha maneira era diferente. Não havia castigo, havia orientação, não havia humilhação, mas justiça. A colheita prosperou, o gado engordou e a fazenda voltou a ter nome de respeito. Eu caminhava pela terra que antes me esmagava e sentia que finalmente meu corpo e minha alma estavam inteiros. Ainda assim, não havia descanso. A cada olhar atravessado dos senhores vizinhos, eu sabia que a batalha não estava apenas nos campos, mas na aceitação de que um homem como eu podia ser senhor. A senhora Tora, agora viúva, estava sempre ao meu lado, mas o amor que antes vivíamos em segredo agora se tornava público, ainda que envolto em murmúrios. Havia quem não suportasse a ideia de vê-la ao lado de alguém que antes era considerado apenas propriedade. Os olhares de desprezo vinham de todos os lados, mas ela se manteve firme. Na solidão da casa grande, éramos apenas nós dois, unidos não só pelo afeto, mas pela coragem de sustentar aquele destino. O que antes era paixão escondida agora se tornava parceria de vida. Eu sabia que o escândalo era grande demais para ser esquecido, mas o que importava para nós era que juntos éramos mais fortes. Muitas vezes ela me dizia com os olhos aquilo que jamais poderia ter dito em voz alta no tempo do patrão.
que ao meu lado se sentia livre mais do que jamais havia sido. Mas ser senhor não apagava as cicatrizes do passado. Eu ainda acordava à noite com os sons do chicote ecoando na memória. Ainda sentia no corpo as marcas da senzala. Era impossível comandar e me esquecer. Por isso tomei uma decisão que mudaria tudo. Comecei a libertar aqueles que ainda viviam sob o jugo da escravidão na fazenda. Não podia aceitar que outros carregassem as correntes que eu conheci tão bem. Fiz de forma gradual, para não chamar a atenção dos vizinhos. Alguns saíram para tentar a vida em outros lugares, outros permaneceram, agora como trabalhadores livres. A cada alforria que concedia, sentia que um pedaço do meu passado se redimia. Os murmúrios aumentaram, diziam que eu estava louco, que a fazenda iria ruir, mas o contrário aconteceu. A liberdade trouxe força, trouxe dedicação, trouxe esperança. Era como se aquela terra, regada por tanto sofrimento, finalmente começasse a florescer de verdade. Não demorou para os vizinhos tentarem interferir. Vieram até a fazenda, alguns com palavras doces, outros com ameaças veladas. Diziam que eu estava dando mau exemplo, que os meus atos poderiam incitar rebeliões em outras propriedades. Mas eu não me curvava. Respondi com trabalho, com colheitas fartas e negócios bem conduzidos. Aos poucos, até aqueles que me desprezavam tiveram que reconhecer que eu sabia o que fazia. Ainda assim, nunca deixaram de me olhar como alguém fora do lugar. Eu carregava esse peso todos os dias, mas carregava de cabeça erguida. A cada dia, eu e a senhora víamos nossa vida se consolidar. A casa grande, antes sombria, ganhou novas cores. Não de pintura, mas de vida. Crianças corriam livres pelo terreiro, homens e mulheres trabalhavam com dignidade, e a terra respondia a essa mudança. Para mim era como renascer. Muitas vezes caminhava pelos campos sozinho e lembrava de quando ali estava acorrentado, suado, com as costas ardendo. Agora eu podia respirar. Mas junto com essa liberdade vinha uma responsabilidade maior. Mostrar que era possível transformar aquele mundo sem repetir a crueldade que me moldou. Eu não queria ser lembrado apenas como o ex-escravo que se tornou senhor, mas como o homem que quebrou correntes. Nos primeiros anos, o amor entre mim e ela foi o combustível que me manteve firme. Havia noites em que, deitados lado a lado, lembrávamos do tempo em que nos encontrávamos às escondidas. Sorríamos da ousadia, chorávamos da dor que quase nos separou. Agora tínhamos o que sempre sonhamos, a chance de viver abertamente. Mas a vida não é feita apenas de alegrias. O preconceito nunca deixou de existir. Em cada visita à cidade, sentíamos os olhares pesarem sobre nós. Havia quem cochichasse nas esquinas, quem nos evitasse em silêncio. Mas eu já havia aprendido a viver sob julgamento, e isso nunca me impediu de seguir. O tempo passou e os frutos começaram a aparecer. A fazenda prosperava como nunca. Os trabalhadores, agora livres, se dedicavam com afinco. Muitos decidiram ficar para sempre, porque ali encontraram algo que nunca tiveram: respeito. Eu via nos olhos deles a mesma chama que um dia ardeu em mim, a chama da esperança. A cada rosto que se iluminava, eu sentia que minha luta não era em vão. Já não era apenas a minha história, mas a história de todos que viviam ali. Cada vida transformada era como uma corrente quebrada, e eu sabia que isso era maior do que qualquer riqueza. Mas a vida, caprichosa, nunca deixa que a paz seja completa. Havia aí ainda os que tentavam me derrubar. Alguns vizinhos armaram emboscadas, tentando sabotar colheitas, espalhando boatos sobre minha administração. Eu enfrentei cada obstáculo com firmeza, sabendo que qualquer deslize seria usado contra mim. O que me sustentava era a fé em que a justiça divina não dormia e a certeza de que o amor que vivíamos era mais forte que qualquer ódio. Muitas vezes pensei que talvez não fosse eu quem deveria ocupar aquele lugar, mas cada vez que olhava para trás e via da estrada percorrida, lembrava que não era apenas escolha minha, era destino. Os anos trouxeram também filhos. Crianças que nasceram não como propriedade de alguém, mas como fruto do amor. Elas correram livres pelos campos onde antes só se viam gritos de dor. Cada sorriso delas era como um remédio para minhas cicatrizes. Eu sabia que criava uma geração diferente, que não herdaria as correntes que me marcaram. Isso me enchia de orgulho e me fazia acreditar ainda mais no caminho que eu havia escolhido.
A fazenda, antes símbolo de sofrimento, tornava-se símbolo de vida. Mesmo assim, eu nunca esqueci de onde vim. Muitas vezes reuni os mais velhos da fazenda para ouvir suas histórias, para aprender com suas dores. Eu queria que ninguém ali se sentisse esquecido, que todos soubessem que tinham valor. A fazenda se tornou não apenas um lugar de trabalho, mas um espaço de comunidade. Alguns me chamavam de louco, outros de visionário. Eu preferia pensar que apenas fazia o que era justo, porque justiça era o que sempre nos faltou, e agora eu tinha a chance de oferecer. À medida que envelhecia, comecei a pensar em como minha história seria lembrada. Eu, que nasci sem nome, agora tinha um lugar, uma família, uma terra que reconhecia como minha. Mas mais do que isso, tinha a certeza de que transformei dor em esperança. Muitos que me conheceram ainda me viam como ex-escravizado. Eu não negava isso, porque era a minha verdade, mas queria ser lembrado como alguém que não se curvou ao destino imposto, alguém que amou, que lutou, que venceu. A senhora, minha companheira, envelheceu ao meu lado. Nosso amor, que começou em segredo, resistiu a todas as tempestades. Houve momentos em que pensei que o peso do mundo nos esmagaria, mas sempre encontramos forças um no outro. Hoje, ao olhar para ela, vejo não apenas a mulher que um dia me estendeu a mão, mas a companheira que caminhou comigo até o fim. Nossa história foi feita de dor e coragem, mas acima de tudo de amor. Muitos anos depois, quando outros já falavam de liberdade como lei, eu sorri em silêncio, porque na minha terra a liberdade já era realidade há muito tempo. Eu não esperara por decretos ou assinaturas. Eu mesmo havia decidido, um a um, libertar os que viviam comigo. E isso fez de nós mais fortes do que qualquer fazenda vizinha. Talvez por isso muitos não aceitassem, porque sabiam que meu exemplo mostrava que era possível viver sem escravidão. Olho para trás e vejo o menino que fui, acorrentado, sem futuro, sem voz. E me comparo ao homem que sou, senhor de terras, pai de filhos livres, companheiro da mulher que um dia parecia inalcançável. É como se fossem duas vidas em uma só. O passado ainda dói, as marcas nunca desaparecem. Mas aprendi que a dor pode ser transformada em força, que o impossível pode se tornar realidade quando se tem coragem de desafiar o destino. A fazenda se tornou refúgio para muitos. Escravizados fugidos encontravam em nossas terras um lugar seguro. Eu sabia que isso aumentava o risco, que vizinhos poderiam me denunciar, mas nunca recusei abrigo. Cada vida salva era um acerto contra as injustiças do mundo. Talvez fosse perigoso, mas para mim era apenas cumprir o dever de quem conheceu a dor. Meus filhos cresceram ouvindo minhas histórias. Sempre fiz questão de contar a verdade, sem esconder as correntes, os açoites, as humilhações. Queria que eles soubessem de onde vieram, para que nunca se deixassem enganar pelo brilho falso do poder. A verdadeira riqueza estava na dignidade, no respeito ao próximo, na liberdade. Eles cresceram entendendo isso, e isso me dava paz. Com o tempo, percebi que já não precisava provar nada a ninguém. O que conquistei falava por si. Aquela terra, antes regada por lágrimas, agora florescia com frutos de justiça. Eu me sentia realizado, não porque era senhor, mas porque transformei aquilo que parecia impossível. Ainda assim, nunca deixei de sentir a ausência dos que ficaram para trás. Muitos companheiros morreram antes de ver a liberdade. Muitos não resistiram. Sempre que lembrava deles, fazia orações silenciosas, pedindo que suas almas encontrassem paz. Era meu modo de honrar aqueles que não puderam contar sua história. Hoje, já velho, caminho pelos campos com passos lentos, mas firmes. Vejo árvores que plantei, filhos de homens e mulheres que antes eram escravizados, trabalhando livres, vejo vida onde antes havia dor. É como se cada canto da fazenda guardasse um pedaço da minha jornada. Penso no amor que me trouxe até aqui. Se não fosse por ela, talvez eu tivesse sucumbido ao desespero. Nosso sentimento foi proibido, perigoso, mas foi também a chama que me deu forças para lutar. Com ela, aprendi que até dentro da escuridão pode nascer luz. Nosso amor foi resistência, foi revolução silenciosa, foi vitória. Agora, ao fim da minha vida, deixo registrada a minha história não para vanglória, mas para que nunca se esqueça. Um dia fui escravizado, fui corpo sem nome, fui sombra. Mas o destino me permitiu viver um amor proibido que se tornou redenção. Vi a morte de perto, vi o preconceito tentar me esmagar, mas resisti. Hoje, deixo para os que virão não apenas terras,
mas um exemplo que nenhum homem nasceu para ser acorrentado, que a liberdade é o maior bem que podemos ter, e que até dentro da dor pode florescer amor capaz de transformar mundos. Esta é minha voz, a voz de quem um dia foi escravo e terminou senhor, não pela força do chicote, mas pela coragem de amar e pela fé em que a justiça sempre encontra seu caminho.